Hoje vamos de Jantassi, um cara que é especialmente famoso aqui no meu canal. Muita gente pede ele, muita gente fica pedindo, falando, cara, faz o Jantassi, e eu vou fazer o Jantassi hoje, vou fazer o react dele, reacting, que é nada mais nada menos do que a gente aprender com o canto dele, ver o que a técnica vocal dele pode nos ensinar. E na thumbnail eu fiz uma pergunta assim: Jantassi canta bem sem autotune? Canta só com autotune? Vamos responder isso durante o vídeo, vamos assistir esse vídeo. Eu separei músicas que eu acredito que sejam mais cruas, ele tocando violão. Separei esse vídeo, esse vídeo, esse vídeo e esse vídeo. Meu nome é Daniel Otoy, sou professor de canto. Se você gostar desse conteúdo, se inscreve no canal. Já vou te dar só um spoilerzinho do vídeo para você saber. Nesse vídeo não vai ter ninguém xingando ninguém, tá? Então não vai ter ninguém massacrando ninguém, não vai ter ninguém falando mal do Jantassi, porque eu nem coloco os caras aqui que eu vou falar mal. Então é aqui, é vibe boa, e o objetivo principal é que a gente aprenda com o Jantassi, tá? Então vamos aprender o rolê aqui, vamos aprender o que a gente pode aprender com a voz dele, o que a gente pode aprender com a performance dele. Vamos junto. Bora! Aprender que o som tava muito alto, né? Adorei o som desse violão, cara. É um violão Epiphone maravilhoso, tá microfonadinho, lindo demais. Cadê nosso sol? Tento não ser tão assim. Cair não convém mais pra Véi. mim. Não convém que a Babylon quem seu nome lembrei. E no avanço da vez. Não tem como dizer que esse cara canta mal, né? Difícil assim, é bem difícil, né? O cara, ele. Sei lá, essa música específica me lembra o Thiago York. Não sei nem se é. Se, provavelmente a composição seja dele. Deixa eu dar uma olhada aqui embaixo. Voz e composição Jantassi. Então, já me lembrou referências de coisas que eu particularmente amo, tá? Gosto muito. Vamos tentar sacar se isso aqui tá com mexida a voz? Me comporto mais que eu gosto, sim. A vida é tipo um filme e me envolvi. Demais, demais, demais. Me parece que não tá editado isso aqui. Sempre tem a polícia do autotune aqui nesse canal que vem falar: Ah, mas esse vídeo tá editado, mas ele não cantou com autotune, professor. Sim, tudo bem. Vamos dizer que esse vídeo seja editado. Eu tenho o último vídeo que eu vou postar, colocar aqui, muito provavelmente com quase 100% de certeza, não tem nenhuma mexida de voz, tá? Se tem mexida de voz aqui, pô, a gente é músico, a gente tá na estrada faz tempo. Dá para perceber que o cara é bom músico, o cara tem uma orelha boa, não tem sonzinho de autotune aqui, não tem sonzinho de nota ajeitada, aquela robozada do autotune, que por mais que as pessoas mandem muito bem, a gente tem um limite, né? Tem um limite que dá pra fazer. Pô, o cara tá completamente perdido na afinação, a voz dele, pra ela ser afinada, mesmo com um cara, um autotuner absurdo, que manja muito, a gente não vai conseguir ter uma voz que soe desse jeito natural, orgânica. Então, se tem edição aqui, tem pouca e tá muito bem cantado. Me sinto como um crime que fiz, que sempre me envolvi. A vida é tipo um. Ó, ele tá aqui na tonalidade. Tá em sol sustenido menor, né? E cantando notas médio graves, médio agudas, com um timbre lindão, com uma. Por que que o timbre dele soa bonito assim? Eu acho que o principal que me chama a atenção é uma voz que tem cara de voz falada, sabe? Tipo, não tem uma cara de voz. Por exemplo, sabe, a pessoa tá conversando assim com você? Oi, tudo bem? Meu nome é Rodolfo e eu gosto muito de cantar. Agora eu vou cantar uma música pra você. Homem, oh, yeah! Sabe, tipo, a voz totalmente diferente de tudo que o cara fala. Tudo bem, é um estilo, é um jeito de cantar, uma maneira de cantar. Só que eu sinto que no Jean aqui, nos soa algo mais coloquial, mais como se ele tivesse cantando com a voz natural dele. Pode ser que eu esteja sendo enganado, pode ser que a voz dele seja assim, e quando ele vai cantar, ele canta de outro jeito. Mas eu acho difícil. Eu acho que me parece muito que esse jeito de cantar próximo do jeito que fala, sabe? Isso me traz uma referência muito legal e me traz um foco também a prestar atenção mais na letra, na mensagem do que tá dizendo. Parabéns, Jean, muito bom. Um filme e me envolvi, Me sinto como um crime que fiz, que sempre me envolvi. Muito, muito, muito bom. Tá, vamos pro próximo vídeo. Esse aqui, muito legal. Gostei mesmo. Vamos ao próximo. Mesma pegada também. Uma live. Diz aqui escrito live. Então, produzido, gravado, masterizado por Pedro Soares. Composição de quem que é? Vamos ver. Composição também do Jantassi.
Bonito esses vídeos, hein, cara? Achei que ia secar, Lu, mas tá ficando tão frio. São Paulo, o tempo é tão esquisito. Tudo que eu pensava eu dividia na cabeça pra tentar tomar cuidado com o desejo e não deixar de me lembrar de tudo aquilo. Uau. Acho que eu tô pensando muito mais que eu preciso, porque tá tão difícil, eu sempre fui tão bom nisso, mesmo só começando, é isso que eu não entendo. Eu gosto muito do jeito que ele canta concentrado, sabe? Tipo, ele tá concentradão, ele não tá fazendo caras e bocas. Eu faço muitas caras e bocas quando vou fazer shows e talvez por isso eu admire tanto quem não faz. Eu olho e falo, nossa, que legal, o cara tá numa outra vibe, numa vibe dele, assim, dentro do rolê dele, curtindo o rolê dele. Não que eu não pode fazer caras e bocas, mas aí é um gosto pessoal meu, como espectador. Eu gosto muito de quem faz caras e bocas também, adoro, amo, mas gosto muito de quem passa a verdade, sabe? Que passa entrega, passa uma sensação de que tá curtindo o que tá fazendo, de que tá ali, tipo, vivendo aquele momento de tocar, sabe? Eu sinto que ele tá fazendo isso. Independente do caras e bocas, joga no lixo que eu falei de caras e bocas ser ruim, porque eu não disse isso, mas não é isso, tá? Então, o que que vale isso aqui, tudo que eu falei? É uma voz que tá completamente concentrada no que tá fazendo, tá dando recado, por isso que passa uma verdade muito grande, tá? Uma verdade no coração. Bonito agora, né? Melhorou um pouco. Desde a hora que eu tive, fiquei pensando só nisso. É que eu nem sei se ela me viu. E eu tava ali, passando pelos olhos de. Nem sei. Então, legal que ele canta esse lá aqui, ó, que é uma nota relativamente intermediária, assim, né? Tava ali, passando pelos olhos de. Eu tava ali, é que eu nem sei se ela. Percebe que. Olha que bonito que é isso aqui, ó. Quando. Tipo, por exemplo, eu poderia fazer, né? É que eu nem sei. É que eu nem sei. É que eu nem sei. Poderia colocar um monte de metalzão, assim, deixar a voz bem potente. Só que ele faz levinho isso aqui, ó, que bonito. Da hora que eu tive, fiquei pensando só nisso. É que eu nem Nem sei sei. se ela. É que eu nem sei. Essa leveza me encanta muito, acho muito bonito. É, dentro da música brasileira, acho que combina muito essa leveza de subir para os agudos. Ele usa um jeito de pensar mais próximo da prega vocal esticadinha e frouxinha, e não tão dura, firmada, aduzida, mas esticada e frouxinha. Ou seja, dá um som mais leve, mais doce. No nível da fonação, ele tá com a prega vocal menos tensa, mais relaxada. Ela me viu, eu tava ali, passando pelos olhos de quem nunca me viu, até me paralisou. Enquanto eu estava mil, me viu. Muito, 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 muito da hora, muito da hora. Vamos pro próximo vídeo. Galera, não fica bravo comigo que eu tô pulando os vídeos. Eu vou colocar todos os videozinhos aqui, ó. Sabe por que que eu faço isso? Porque não monetiza o canal, velho. Eu tomo copy. Aparece assim, ó. Seu vídeo não pode ser monetizado, pois, infere, blá, blá. Então o que que eu faço? Eu pego trechos menores. Então, se você quiser ver o vídeo inteiro, que eu inclusive recomendo, que é o que eu provavelmente vou fazer depois que eu ver que eu fizer esse vídeo aqui, dá uma olhadinha aqui na descrição do vídeo. E ver os vídeos aqui, tá? Veja eles inteiros. Porque esse é o jeito. E não adianta falar pra mim, não, mas não tem nada a ver, não tem medo de strike. Cara, eu tenho canal já faz algum tempo e eu tomo o copyright, tá? Então eu tô ligado como é que funciona. Bora, pro próximo. Já amei, já. Já amei esse arranjito. Deleizão brabo na guita. Deleizão com. Parece um high pass, parece um flangerzinho, né? Muito massa Nossa, lá vem pedrada esse arranjo, essa formação aqui. Vou passar pra frente um pouquinho. Não, não vou. Voltei. Que não tem como pular isso aqui. Vou, mesmo que eu perder o copyright, vai, tudo bem. Aí! É isso que a gente quer! A gente quer esse arranjo com banda, com gente tocando. Pô, que alegria, cara. Nossa, tô muito feliz. Não sabia que tinha essa qualidade, assim. Qualidade mesmo. Disse que eu não ia. Acho que eu tô com
surdez aqui. Disse que eu não ia. Si menor, isso aqui? Se eu quis e nem completei. Não vai embora que eu não vou voltar mais. Que timbre essa guitarra, pelo amor de Deus. Você disse que eu não ia. É que ele faz esse sol na segunda. É isso mesmo. Linda essa harmonia. Você disse que eu não ia. Sol com Mi aqui na pontinha, né? Gente, tô empolgado. Esqueci o vídeo. Comecei a curtir aqui sozinho. Tô muito feliz, cara. A música é linda. O violãozinho, os acordes são simples, porém super bonitos. Adoro esse acordinho que ele fez aqui, esse sol. Esse solzinho aqui, assim, ó. Aqui, né, na verdade. Eu uso em algumas músicas. Inclusive, se você quiser conhecer meu trabalho também como cantor, não sei, Jantar, se você tá assistindo o vídeo, se você estiver assistindo, fico feliz, porque você é muito bom, cara. E você tá chamando músicos muito bons pra tocar com você. Você é bom mesmo. Eu curti muito. Parabéns. Gostei de sua voz, gostei da composição, gostei de tudo. Agora, se você quiser, que você que tá assistindo o vídeo não é o Jantar, ou se for o Jantar também, se inscreve no canal e dá uma olhada na minha banda também. Minha banda se chama Bolero Freak. Bolero Freak. Não é como o do Jantar, que o Jantar é mais um estilo de expressividade, de interpretação mais in, mais comedido no sentido... Não comedido não, falei groselha. Mas o jeito dele, a personalidade dele é diferente da minha banda. Então talvez não tenha tanto a ver nesse aspecto. Mas tem outros aspectos que eu acho que tem a ver. Coisa de ter a banda junto tocando, a preocupação com o arranjo, a preocupação com os mínimos detalhes da produção do que tá acontecendo. Então, se você quiser, é só você entrar. Vou deixar aqui, já tá aqui escrito aqui embaixo. Tem no Spotify, tem no YouTube, tem tudo. Você pode olhar minha banda Bolero Freak. Mas vamos voltar ao Jantar, essa música que eu pirei. Se eu quis e nem completei, não vai embora que eu não vou voltar mais. Lindíssimo! Diz pra colorir, tudo perde cor, mas nem tudo é. Mas nem tudo. Esse som de mais com a voz que quebra se chama yodel. Quando a gente quebra a voz e volta fazendo a quebra, mostrando a quebra, a gente tá fazendo um yodel ou yodeling, que vem do canto tirolês. Então veja só, se eu faço hiolei, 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 se eu tenho essa quebrinha vocal, eu estou fazendo um yodel ou yodeling, e ele está fazendo isso com maestria, muito bonito, dá um efeito para voz muito legal. Não é à toa que tantos e tantas cantores e cantoras usam nas suas músicas. É muito legal, muito bem feito. Arrasou, gente. Vou ouvir seu trampo com certeza agora. Agora vamos pro fim do vídeo, né? Se você estiver gostando, deixa um comentário aqui, fala o que você achou, dá sua opinião, dá suas dicas sobre o que você acha que a gente pode colocar nesse canal, onde a gente pode reagir. Estou preparando aqui um curso dentro desse canal, um curso básico assim de canto. Já tem 80 vídeos, se você quiser assistir, você tem 80 vídeos aí pra você assistir, só de técnica vocal, só de aula de canto, voz mista, afinação, ritmo, colocação, como coloca a voz na máscara, como faz belting, já tem tudo isso no canal. Só que eu vou fazer um mais simplão, meio que do zero, assim, sabe? Pra quem nunca cantou, pra quem tá do zero. Então, se você tiver a fim de assistir, de aprender sobre isso, entra aqui no Telegram, que tem o meu grupo do Telegram, grupo VIP. Só você entrar e aí você vai saber das novidades quando tiver, tá? Vamos assistir ele cantando no Fique em Casa, aqui ao vivaço, tá? Vamos ver agora a hora da verdade, pra responder o título da thumb. Será que é só com autotune? Ah, também. E é uma música que quando eu fui gravar ela mesmo, o Patrick colocou comigo e já tinha montado a linha de baixo do som. Então, quando ele toca o som ao vivo, foi ele que montou a linha de baixo dele. Aí, cara, gente boa, velho. Cara falando dos músicos da banda. Então, o som até acaba saindo muito mais fluido. Eu prefiro sempre tocar ela. Todos os meus shows eu sempre gosto de tocar essa música. Então vamos nessa. E é isso. E depois que eu mostrar isso aqui, eu quero falar uma coisa rápida sobre autotune, tá? Uma coisa bem importante. Se você curte canto, se você tá em dúvida o que é autotune,
Se liga, segura. Eu só queria agradecer mais uma vez a Bud, porque tá muito bonito isso aqui. Valeu, Bud. Sextou hoje, hein? Só queria deixar agradecido mesmo que foi. Bora. Bom, isso aqui tá ao vivo pra caramba, né? Tamo de novo? Começa num solzinho aqui. Afinadíssimo, tá? Não tem mais lugar, não. Perdeu a chance. Oh, baby. Cara. Não tem mais lugar, não. Perdeu a chance. Oh, baby. Não, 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 não. Amei. Amei. Simplesmente amei. Tem umas pessoas assim que falam, né? Tipo, putz, o cara só usa autotune. Geralmente tem um provérbio chinês que foi retificado por Albert Einstein e por Clarice Lispector. Brincadeira, não sei da onde veio a primeira pessoa que falou isso, mas é verdade, cara. Ninguém maior que você, ninguém melhor que você, ou ninguém que está fazendo mais coisas legais do que você, ou ninguém que está fazendo coisas legais e que está feliz, vai ficar falando mal de você. Já percebeu isso? Ninguém, tipo, por exemplo, imagina se eu te pego o Jantasse aqui e fico degradando o Jantasse. Eu vou estar falando mais sobre mim do que sobre o Jantasse. Eu vou estar falando mais sobre a minha persona de que eu sou um, sei lá, um cara que gosta de falar mal dos outros, que me é interessante isso, do que sobre o Jantasse. E não tem por que fazer isso, sabe? Não tem por que a gente ficar perdendo o nosso tempo, a nossa energia, falando mal dos outros. Porque gasta tempo, gasta energia vital que a gente poderia estar fazendo outras coisas mais legais. Tipo, inclusive usando nossa inveja, porque eu não tô dizendo que o ser humano não tem inveja, tem inveja. Pô, várias vezes eu falo, mano, puta que inveja que eu tô desse rolê, mano. Olha esse cara aqui, o cara tá mandando muito. Queria muito estar fazendo isso aqui que ele tá fazendo, mas não consigo fazer isso aqui, não tô conseguindo fazer. E eu tenho duas opções perante a isso. Na verdade, eu tenho várias, né? Mas, geralmente, eu posso fazer. Puta, então eu vou falar mal dele. Vou falar mal dessa pessoa. Vou pegar um ponto onde eu sou melhor que ela, onde eu acredito que eu seja, né? E vou de chavar essa pessoa, falar mal. Ou eu posso gastar minha energia pra me melhorar mentalmente, pra me melhorar musicalmente, pra que eu possa evoluir. E talvez me sentir menos rebaixado, entende isso? Então Freud explica, gente. Eu não sou psicólogo, nada disso, mas Freud explica. Jantasse. Absurdo, cara. Desculpa se eu não vivo bem, como você queria que eu fosse. Sorry, baby. Tá vendo essa? Como você queria que eu fosse. Essas notinhas agudinhas, levinhas, eu amo, eu gosto muito. E tem a ver com aquilo que eu tava falando nos outros vídeos. Nesse vídeo ele tá mais out, né? Você vê que ele é um cara mais completão também. O cara consegue fazer os rolês não só de um jeito, cada música ele interpreta de um jeito. Curti mais, mais, mais. Baby, mas não dá, não dá, não dá. Eu já entendi, sei o quanto gosta daqui. Você vê que ele sorri bastante pra cantar? O que é isso aqui? Por que sorri tanto? Mas se você me entender... Porque ele tá feliz, velho. Não, não é por causa disso só. É porque quando a gente sorri, a gente abre os pilares faríngeos. Então, se a gente faz a voz indo pra... Se a gente deixa a nossa voz mais arredondada, a gente tende a deixar internamente o trato vocal arredondado. Ou seja, circunflexo, como se fosse... Então me dê, então me dê, então me dê... Tá vendo mais redondinho? Agora se eu faço... Então me dê, então me dê... Uou, uou, uou... Quanto mais eu lateralizo, mais eu trago esse jeito, esse brilho na voz. Essa voz mais brilhante. Se eu fizer ela inteira aqui, eu vou trazer um som mais escuro, mais opaco. O que o sorriso ajuda absurdamente também a chegar nos agudos, a conseguir
Alcançar os agudos sem fazer tanta força. O sorriso junto com o palato mole elevado, com o céu da boca levantado, tá? Então, muito massa. Esse timbre que ele tá colocando nos agudos tá entrando fácil. Com certeza nem falar aquilo pra mim. One day, oh baby, hey, peguei. Até dá uma risadinha, né? Junto com a o primeiro avião, só pra me sentir livre do chão. Que aqui tá tão frio, oh yeah. Nem dá pra se pisar bem, não, não, não dá, não dá. Putz, cara, é isso. Eu acho que tá provado que a thumbnail tava errada, né? Quer dizer, a thumbnail fez uma pergunta, né? E a resposta pra pergunta é: não, não é só com autotune. Ele canta de qualquer jeito, com autotune, sem autotune. O autotune é uma correção estética. O autotune é muito mais do que uma coisa para deixar cantor que canta mal cantar bem. Espero, espero do fundo do meu coração que vocês usem o autotune com amor e sabedoria, né? E tudo bem também. Se, pô, o cara às vezes ele quer cantar, ele quer expressar alguma coisa que tá dentro dele e ele ainda não tem afinação. Tudo bem. Ele pode fazer com autotune, ele pode fazer os shows com autotune também. Vai dar um trampo. Vai dar um trampo conseguir fazer. Vai precisar de um cara que opere a mesa de som ali, que mande bem, que coloque, mude os tons das músicas. Enfim. Mas o jantar você não precisa do autotune ao vivo, porque ele consegue fazer, entregar a qualidade sem autotune. Com autotune no estúdio, por que que usa? Porque é estética atual, cara. A gente usa bastante isso, é uma coisa bem, bem atual. Você pode não usar no estúdio? Também pode. Você escolhe a sua estética. A gente está numa democracia artística. Tem seus poréns, mas a gente tá numa democracia artística ainda. Você ainda pode escolher o que você quer. E esse é um exemplo. O Jantar se mandou muito bem, tanto no estúdio, tanto com a banda, quanto no violão e voz. Talvez tenha um pouco mais de edição. E nesse ao vivo aqui, deitou com o triozinho dele. Fechou? Parabéns. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal e vamos nessa. Aprender a cantar juntos. Entra lá no grupo do Telegram se você quer tá interessado nesse curso gratuito que eu vou mandar. Manda lá.